E aí, seus clubistas, tudo bem com vocês? Aqui é Maurício, do Sem Clubismo FC, galera. Então, rapaziada, hoje vamos falar sobre Sonaldo. Como muitos de vocês sabem, em 2018, o Son quase que teve que abandonar a sua carreira de jogador de futebol. E na época foi um grande drama, né, mano? Eu lembro que o Son conseguiu se livrar de servir o exército aos 45 do segundo tempo, vencendo os jogos asiáticos. Porém, cara, ele não se livrou totalmente de servir o exército. E sim, cara, nesse mesmo ano, nesse mesmo mês, Son vai ter que servir o exército da Coreia do Sul. Então já deixa o seu like aí embaixo, cara, se você quer entender toda essa história, bora bater mil likes no vídeo de hoje. Já aproveita também e me segue no Instagram que tá aparecendo aqui na tela, Malfrão FC. Pode me mandar uma mensagem lá porque eu vou estar te respondendo, irmão. E agora sim, bora ver por que o Son vai ter que servir o exército da Coreia do Sul. Então, galera, em 2018, o Son, o jogador mais habilidoso, mais decisivo, o melhor jogador asiático de toda a história, na minha opinião, quase teve que abandonar o futebol. E isso para servir o exército da Coreia do Sul. O Son teria que servir por 2 anos e paralisar a sua carreira de jogador de futebol por 2 temporadas. Sendo que na época ele estava no auge, né, mano, jogando muito pelo Tottenham. Era, como ainda é hoje, um dos principais jogadores da Premier League. Então isso praticamente significaria o final da sua carreira, cara. Parar 2 anos para um jogador profissional para servir o exército seria catastrófico. E aí teve aquela emblemática cena dele chorando no vestiário após ser eliminado da Copa do Mundo de 2018. Pois na Coreia, para você não precisar servir, você precisa ter uma grande conquista como esportista do país. E o Son teria que, no mínimo, passar, sei lá, né, mano, de uma fase de grupos da Copa do Mundo para tentar conseguir esse feito, algo que acabou não acontecendo. Porém, ele conseguiu no mesmo ano vencer os Jogos Asiáticos pela seleção da Coreia do Sul e assim se livrou do serviço militar por um momento. É, irmão, porque agora Sonaldo vai ter que servir. Graças à paralisação no futebol. As informações são da agência Yonhap News. O treinamento militar é uma exigência do governo da Coreia do Sul para que a isenção de serviço militar seja completada. Ainda de acordo com a notícia, Son vai passar 3 semanas em um acampamento de fuzileiros navais a partir do dia 20 de abril. Ele atualmente está na Inglaterra se recuperando de uma lesão. Son fraturou o braço e ainda está se recuperando dessa lesão. E mesmo assim vai ter que aprender a atirar, cara. Eu nem sei se ele vai aprender a atirar ou algo do tipo. Acho que não, né, mano? O atacante tem um prazo de 34 meses para cumprir o treinamento e mais 544 horas de serviço comunitário no país. O Son tem 27 anos, é um grande ídolo no país, o cara é realmente um Cristiano Ronaldo para a Coreia do Sul. Esse com certeza vai ser o rolê mais aleatório da vida do Son, cara. Mas imagina comigo, irmão, se o Son não tivesse vencido os Jogos Asiáticos pela Coreia do Sul, hoje ele nem seria mais jogador de futebol, estaria servindo no exército da Coreia, cara. Algo que pra mim seria triste demais, cara. Porque, mano, eu sou um fã do Son. Comenta também embaixo se você é fã do futebol do Son. Esse cara joga muita bola. Mas agora eu quero saber a opinião de vocês aí embaixo. O que vocês acharam de toda essa história? O Son vai ter que servir de um jeito ou de outro. Só que pelo menos vai ser por apenas 3 semanas. Não vai ser por 2 anos como seria antes. Já comentei aí embaixo que eu vou estar lendo os comentários de vocês e respondendo a todos. Se você curtiu o vídeo, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Eu vou ficando nessa. Por hoje é isso. Grande abraço do Francesco. É nóis e... Fui!